E aí, você gostou do catata? Eu, na verdade, eu achei muito gostoso. Psicologicamente, você acha que está comendo um inseto, uma larva, então você fica afetado. Mas se você não pensa nisso, o gosto real é muito bom, na é verdade. Bom. Eu gostei, eu não achei ruim, não. Ele é um pouco fibroso, mas lembra um shimeji ali mais fibroso. Sim, sim. É isso. Essa é a realidade desses atletas. Então, nós fomos exatamente para entender como que esses caras produziam. Esses atletas incríveis e ficamos chocados quando nós vimos como que eles dormem, como que eles comem, como que eles treinam, com o que eles treinam. Sim. Isso que é o mais chocante. Como que consegue se desenvolver as pernas como daquele garoto tubarão? É, é, é quase inacreditável como, na minha, na minha opinião, como árbitro internacional, como alguém pode chegar a esse nível de desenvolvimento muscular e essa densidade muscular que. Particularmente esse cara de 21 anos, o tubarão tinha comendo uh, o que ele tá comendo, passando fome, né? Sim. Literalmente, ele tava comendo arroz e esse catato. Era a única ó, coisa. Esse é o treinador que, que nós conversamos muito lá, o Niquinho. É. é, ele é praticamente um pai para esses garotos. É, se se, as, se os, o pessoal, né, muitas, muitos lugares do mundo falar, ah, eu, não, eu não consigo aí, competir. Ó, porque ó, menino, dá pausa aí, é, Esse aí é o pausa. tubarão aí. Olha isso. É, é, pro pessoal ter uma ideia, uh, eles, eles literalmente estavam. Isso daí não é. Ó, obviamente, a gente fala isso com atletas profissionais, eu e o Júlio. Você passa fome na competição. Dar você passa fome. Passa, não tem Mas como. quando a gente fala que esses atletas estão passando fome, não é a fome normal que um atleta tá passando porque ele está regulando a, a quantidade calórica que eles estão comendo. Ele tá passando fome porque ele não tem mais comida para comer. É, é, é completamente diferente. Que a quantidade de arroz que ele tinha acabou. Então ele não pode mais. Uh, ele não tem mais nada para comer. É uma fome completamente diferente Tamer, que a gente tá Tamer, falando. Aquela hora do catato era a primeira refeição deles. Sim, sim. É. Não. Não, não. não. O Adão tá online, ele mandou aqui no, no chat, ele falou assim: o vídeo mostra a realidade dos atletas específico em uma, em uma situação específica. A, a opção do catato tem a ver com o custo-benefício para poder chegar o mais Exato. próximo dos micros e macronutrientes. É isso que eles usam. É. A predominância é essa. Então e... eles não conseguem usar frango, eles não conseguem usar Sim. outra fonte de proteína. Agora, é incrível como que a, com a quantidade calórica tão limitada quando eles têm, como eles conseguem chegar a esse nível de desenvolvimento muscular. Na minha opinião, em todos os lugares que eu viajei, eu tenho que falar que eu acho que a genética dos angolanos. Talvez é, seja, seja a melhor genética que eu já vi no mundo. Seja superior. Uma das melhores ou a melhor, é. tá? Eu acredito que do brasileiro, com certeza, também é uma das melhores. Isso eu, eu acredito que acontece quando você tem um, uma mistura inter, interracial tão Sim. grande, você acaba aprimorando a carga genética. Isso daí é demonstrado em muitos estudos. O Brasil, por causa dessa mistura grande que a gente tem, a gente tem uma genética superior mais gente Tem gente do planeta. Aqui. Exatamente. E a genética é muito boa. A Angola é incrível também. Eu acho que você vê isso no povo angolano. Ah... E como eu falei, eu, eu acredito que um dia, eu, já está chegando esse dia, o Brasil vai se tornar o número um do mundo, já é, em muitas áreas, temos os melhores treinadores do mundo, como o Júlio Balestrin. Ah, oh, ok, isso obrigado. Ah, então. mas é verdade. O, o, o Júlio Balestrin e muitos outros que estão aqui já, a uh, Panaim. E a gente tem uh, também as, as companhias de suplemento hoje que fazem os melhores suplementos Sim. aqui no Brasil. Mas eu acredito que um dia a gente vai ver o melhor atleta do mundo da Angola, né? Ou no Man's ou no, no Bodybuilding, ou no Classic Physique. Eu acho que esse dia vai acontecer. Aqui a gente tem dois potenciais específicos, que é esse daqui, que é o Tubarão, que é o da Play continua aí, e aí a gente tem outro menino que é o Máquina de Guerra também, que é excelente. né? É, o máquina de guerra acabou ganhando, né? Sim. Mas uh, o tubarão tem só 21 anos, ele só precisa ficar um pouquinho mais condicionado, né? Isso. E aí eles estavam, na verdade, num rebote né? da, da competição da semana passada. Né? E, cara, na hora que eu, a gente chegou lá e eles falaram: a gente não comeu nada até agora, desde a competição. Sim. A, agora. É aí que a gente entende o tamanho da necessidade Sim. que eles passam.